uma cueca aqui, ó. Aí, ó. Mas eu já tenho cueca. Não, você daqui, ó. Ah, coloca assim, é. Meu videogame, né? Que é isso? Também aqui, ó. Meu Deus, aqui tem videogame. Tem que só procurar aí. Vai procurando aí que vai achar alguma coisa aí. Obrigado, Vamos viu? comer. Hã? Como esse bicho Espera aí? bem, velho. O que, rapaz? Não sou eu, não. Parabéns, velho. Obrigado. Olha que eu trouxe! É menina, menina.